Através de uma ação especial do deputado estadual Roberto Costa, junto com o deputado estadual Davi Brandão e o prefeito Edvan Brandão, diversas cestas acabaram sendo entregues nesse final de semana no bairro Trizidela. Os dois lados acabaram sendo beneficiados com a cesta e o frango da união de deputado Roberto Costa, prefeito Edvan Brandão e Davi Brandão. Chegou na boa hora. Ficou na boa hora mesmo. O que o senhor diria nesse momento para a população? Roberto Costa está nota 10, meu amigo. É o homem do nota. Tem sempre ajudado vocês. Todo tempo. Ninguém abre para outro, não. E o que o senhor acha agora dessa união de todo mundo para ajudar vocês? É muito bom, né? Muito bom demais. Eu sou feliz, tem um vereador da Trizidela, que é o nosso amigo. E aí nós estamos aqui para ajudar ele. Tá todo mundo junto? Todo mundo junto. E aí, agora a cestinha e o frango chegou numa boa hora. Vai fazer como? Rapaz, eu já levo para casa para ir cuidando, né? É, botar para cozinhar. É o jeito. A panela chega vai chiar. É o jeito, meu irmão. Agradeço a Deus, o Roberto Costa e a Edvan Brandão. Então, o que, é que o senhor acha aqui dessa união deles agora? Ah, mas é bom demais. Tá tudo bem, tá tudo em casa. E aí, rapaz, vou deixar o senhor aí que a cesta tá pesada. É, tá pesada, tá. Uma boa hora. O que, é que a senhora diria nesse momento aí pro deputado Roberto, pro prefeito Edvan, que estão juntos? Que o Senhor Jesus abençoe a cada um de vocês. E pelo trabalho de vocês. Aqui tem muita gente que tá precisando. Muita gente. Então chegou numa boa hora pra chegou na boa hora. Agora eu lhe pergunto, vai fazer o frango como? Eu nem sei ainda, porque o gás acabou. Aí não sei como. Aqui, ó. Chegou numa boa hora? É? Chegou numa boa hora? Muito, na boa hora chegou. Vai dar pra ajudar bastante. Muito, como dá, velho. Ah, eu agradeço, sabe, o deputado Roberto Costa, né, prefeito e todo mundo que se empenha, né, todo ano fazer isso pra gente aqui, né, muito obrigado. Sabe? Todo ano vocês recebem? Sim, todo ano. Todo ano a gente tá aqui, no período de enchente, né, Natal, sempre estão presentes aqui, né, isso eu, como morador da Trizidela, agradeço muito, né, essa ajuda, né, esse empenho, né, que o Roberto Costa tem com o povo da Trizidela. E agora, o que, é que o senhor achou dessa união de todo mundo? Ah, agora é com certeza que ficou ainda mais forte, né, ficou todo mundo mais forte porque se uniram, né, então eu acho que com certeza, né? Porque aí eu agradeço muito também o vereador nosso aqui, o Dedê, né? É um cara que sempre está presente aqui, muito bom, né? E isso, o povo da Trizidela tem que agradecer por isso, né? Agora eu vou deixar o senhor aí, porque aqui a cesta está pesada e o frango também. com certeza. Vai ajudar? Vai sim. E aí a cesta chegou? Chegou em boa hora para todo mundo feliz, acredito. Vocês sempre recebem? Sempre recebo. Sempre recebe, né? Sim. Mais um ano, tá aqui. De novo, com fé em Deus. Espero que ano que vem tá de novo, né? De novo, fé em Deus. Deus vai ajudar. E aí, vai fazer o frango como? Sei, na hora, assado, cozido, frito, todo ainda jeito. Ainda veio aqui o arrozinho. Porra, aqui rapidinho. Chegou na boa hora? Com certeza, né? Isso aí é uma coisa que o deputado sempre faz coisa boa para essa ação para nós, né? E a gente agradece muito nós aqui do bairro da Trizidela. E agora, o que, que o senhor está achando dessa união deles? Ah, eu adoro, né? Porque é um grupo bom, né? Um grupo que sabe fazer as coisas para a população e eu estou com eles. O senhor acha que hoje o senhor vai ser mais cuidado agora com essa união? É, com certeza, né? Como eles formam um grupo muito bom, com certeza é uma melhora para todos nós, né? O que, que o senhor diria nesse momento para eles que deram isso daqui, não somente para o senhor, mas para o bairro Trizidela inteiro? Isso aqui é um agradecimento que a gente tem que agradecer, né? Que eles estão fazendo a parte deles, nós temos que fazer a nossa também, né? E a gente agradece muito. Com certeza, para mim é uma alegria poder estar participando aqui ao lado do nosso amigo deputado Roberto Costa, prefeito Edvan Brandão também está aqui junto conosco, deputado Davi Brandão. Isso mostra a união de um grupo que sempre trabalhou e vem trabalhando pela cidade de Bacabal. Não poderia deixar, já está se aproximando o Natal. Natal é tempo de alegria, é tempo de amor, é tempo de fartura na mesa. E o deputado Roberto Costa está entregando uma cesta básica e um frango a todas as famílias bacabalenses. Já passou pela Mangueira, já passou pelo Alto Bandeirante, pelo bairro Presídio, está aqui no bairro Trizidela e vai percorrer outros bairros da nossa cidade. Parabéns, deputado.
Que Deus e Santa Terezinha continue lhe abençoando nessa sua missão. Desde que chegou esse município, tem esse carinho especial, principalmente pelo bairro Trizidela. Que o menino Jesus possa lhe iluminar toda a sua trajetória política. Eu digo que o sentimento hoje é de gratidão. E eu estou tão feliz por estarmos todos aqui na Trizidela. Está o nosso deputado Roberto Costa, que eu digo assim, que nós não poderíamos encerrar o ano melhor dessa forma, fazendo bem, entregando o alimento ao nosso povo especial, nossos amigos da Trizidela e de toda a cidade de Bacabal. Estamos juntos com o nosso prefeito, Edivan Brandão, que eu digo assim, que já está na história como o melhor prefeito. Estamos aqui também com o nosso deputado estadual, Davi Brandão. E é isso, é a união, é a força do nosso grupo, né? Então, gratidão, que Deus possa abençoar cada pai, a cada mãe de família, que o alimento chegue na casa de cada um. Eu digo que é muito gratificante, eu como, digo como mãe e como vereadora, ver o sorriso das crianças, do pai de família, porque ali eles estão felizes, porque sabem que o alimento chegou na sua mesa, né? Então, eu digo, o importante é isso, é gratidão. Que Deus possa abençoar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, cheio de paz, cheio de saúde, cheio de amor, enfim, cheio de muita prosperidade e felicidade na família de cada bacabalense. Muito obrigada, meu deputado, meu amigo Roberto Costa. Muito obrigada, meu prefeito Edivan Brandão, Davi Brandão. E próximo ano estamos juntos novamente fazendo essas ações em benefício da nossa população. Com certeza, o ano se encerra daqui a poucos dias, mas a gente tem a consciência tranquila do dever cumprido na cidade de Bacabal. Um grupo que tem trabalhado incansavelmente em prol da população. De nada serve o político se não for para servir a população. E esse grupo tem servido a população muito bem. Seja nas áreas estruturantes, como o prefeito Edivan Brandão, seja na assistência social, como o Roberto Costa tem feito na cidade de Bacabal. Nós estamos todo mundo juntos, unidos, em prol da cidade de Bacabal, que esse é o nosso maior sentimento. Um sentimento de união, um sentimento de confraternização, mas acima de tudo um cuidado e um carinho que a gente tem pelo nosso povo na cidade de Bacabal. Essa é a nossa marca, é a marca desse grupo, um grupo que tem trabalhado incansavelmente para ver o sorriso e o benefício da população na cidade de Bacabal. Deputado, a gente pode perceber é a união de projetos, como o senhor mesmo falou, mas quem ganha o presente no final do ano é realmente a população. Com certeza, no final do ano, além de tudo, quem mais fica feliz é a população, é o povo, e esse é o nosso jeito de fazer a política, é sempre colocar a população em primeiro lugar, para que tudo dê certo, para que tudo seja feito com amor e com carinho, acima de tudo, levando esse benefício. Para quem tem como comprar, uma cesta dessa pode não ser muita coisa. Mas para quem não tem, que tem realmente a necessidade, você não tem noção do impacto que é uma cesta básica dessa na mesa da população. Quantas pessoas hoje não tinham o que comer e hoje vão ter através de uma cesta básica dessa, através de um frango? Então é uma ação dessa, não é uma ação só política, mas é uma ação humanitária para a população de Bacabal. De uma cidade cada vez melhor. Aqui hoje é uma demonstração do carinho que a gente tem pela cidade de Bacabal, quando une as forças políticas. Roberto Costa, deputado Davi Brandão, Emílio Carvalho, prefeito Edivan Brandão, em prol de uma cidade cada vez melhor. Nosso grupo político não existe briga, existe a paz, onde reina o amor e a felicidade. E aqui na Trizidela não é diferente. Nós estamos juntos, juntamente com o deputado Roberto, fazendo uma das melhores ações. Quero parabenizar o deputado Roberto, deputado Davi, por sempre trazer benefícios para a cidade de Bacabal. Porque ele sabe que na prefeitura tem um prefeito que tem responsabilidade e, acima de tudo, o amor pelo povo de Bacabal. Nós estamos juntos em prol de uma cidade cada vez melhor. Bacabal tem crescido com esta união, com esta perfeição do grupo liderado pelo prefeito Edivan Brandão. Prefeito, a gente pode perceber é que a união desses projetos deu tanto certo que aqui tem a cesta básica, tem o frango, mas acima de tudo, muito amor e alegria. Com certeza, além do frango, da cesta básica, o mais importante é o amor que o grupo político tem pelo povo de Bacabal. Nós temos demonstrado isso com as nossas atitudes, com as nossas presenças, sempre dizendo, Deus abençoe esta cidade e até aqui o Senhor tem nos abençoado. Nós vamos continuar juntos, unido esse grupo político em prol de uma cidade cada vez melhor. Olha, primeiro eu fico feliz, porque eu gosto de fazer minha confraternização todo final de ano. E a minha confraternização é exatamente com o povo de Bacabal, principalmente esse povo que mais precisa do nosso apoio, do nosso suporte, que a gente sempre procura, através das nossas ações, às vezes, minimizar o sofrimento da nossa população. E eu fico muito feliz de estar mais uma vez tendo a oportunidade de fazer esse evento de frango na mesa, com cesta na mesa também, tendo a parceria importante do meu prefeito Edivan Brandão, do deputado Davi Brandão. Essa união é que marca sempre. É o nosso trabalho pela cidade,
o que reforça, o que fortalece cada vez mais é o intuito nosso de fazer a nossa cidade melhorar para que a população se sinta melhor na nossa cidade. Então eu fico muito feliz, muito agradecido a Deus por ter me dado mais uma vez a oportunidade de fazer essa ação. Como eu disse, é um momento de confraternização com o povo de Bacabal e a nossa confraternização é exatamente levando um pouco de alegria para a nossa população. Esse projeto vai percorrer mais bairros aqui da cidade? Com certeza. Esse final de semana só serão 10 mil cestas e 10 mil frangos entregues para a nossa cidade. E vamos continuar durante todo o mês de julho. Esperamos entregar cerca de 15 a 20 mil cestas básicas para toda a nossa população, principalmente a população que mais precisa do nosso apoio.